Confira agora o resultado da nossa live que foi feita no Facebook. Vamos fazer o lírio Daniel e vamos fazer um abajur. Então, vou falar do lírio, né? Ó, lírio Daniel. Tá vendo? Estão visualizando aí? Deixa eu só ver se meu celular tá bem claro aqui. Pra ter certeza que tá tudo bem aqui na imagem. Tá, ó. Fui compartilhar e já voltei. Estou muito feliz por estar assistindo sua live. Ah, obrigada. Ó, lírio Daniel. Tá vendo? E vamos fazer um abajur. Gente, eu vou começar a explicar. Eu acho que eu vou começar pelo lírio Daniel. Depois eu vou pelo abajur, né? Que é o abajur é rapidinho. Que cor maravilhosa. Ó, o lírio Daniel, gente. Deixa eu só ligar aqui minha sanduicheira, que eu esqueci de ligar. Enquanto eu vou mostrar as peças pra vocês, tá? Pera aí, vou colocar aqui. Eu bolei o quê? Vou fazer um vaso, embaixo vai ter três lírios e vai ter a parte do abajur, tá? Neuza Justino, boa noite, seja bem-vinda, Neuza. Eu vou mostrar as peças enquanto a minha sanduicheira tá aquecendo. Ó, eu vou estar usando a folha do lírio Daniel, que é essa folha aqui, ó. Tá? A folha do lírio Daniel, ela mede 13 por 4 centímetros, tá bom? E ela custa R$14,99. Zilma Nascimento, está muito linda, obrigada. Ó, R$14,99, tá bom? Folha do lírio Daniel. Jarissa Lisboa, boa noite. Fez sopa, Jarissa, hoje? Pétala do lírio Daniel. Nós temos conjugada e temos a pétala. Ô, Elisângela Eli, boa noite, seja bem-vinda. E a área Peçanha, compartilhei. Tô aqui no visto da Peperomia. Essa Peperomia tá rendendo, hein? Deise Soares, boa noite. Ó, a pétala do lírio Daniel é R$9,99 e ela mede 9 centímetros por 100 centímetros, tá bom? Aí já chegou, ó. Boa noite, Dona Edir. Mulher, achei que a live era ontem. Não, gente, geralmente eu faço live ou na quinta ou na segunda, tá? Depende da correria que eu tenho. Tipo, se eu me programei pra quinta e não deu certo, aí eu jogo pra segunda. Aí, se de repente eu pensei na segunda e não deu certo, eu jogo pra quinta. Mudante, amigos, quase me atrasei, mas cheguei. Rosa Ribeiro, boa noite. Panqueca de banana, eita lasqueira, hein? Depois me fala. Ó, pétala do lírio Daniel, R$9,99. Essas duas peças que eu vou usar são as principais, tá? Essa daqui eu só vou mostrar pra vocês, porque eu já fiz live com ela, eu já tenho ela no canal, então, ó, Samambaia Grécia G, ela é linda, e é essa peça aqui, ó, Samambaia Grécia G, ela é R$31,99 e mede 22 por 9 centímetros, tá? Alzeni Lima, boa noite de Natal, seja bem-vinda, Socorro Moraes, boa noite, seja bem-vinda. E essa lindeza aqui, gente, ó. Ela tá brilhosa assim porque eu passei tinta acrílica verde musgo brilhante, ó. Tinta acrílica. Eu nem passei resina nela porque a tinta acrílica ela é bem brilhante, ó. Helena de Paula Francisca, boa noite. Neiva Campiotti, boa noite, seja bem-vinda. Tá? Deixa eu ver se a minha sanduicheira esquentou. Eu vou frisar aqui algumas pétalas aqui pra vocês. Acho que eu vou frisar três do lírio. Essa e essa. Ó, a da pétala, tá, gente? Eu vou... Gilvan Silva, boa noite, seja bem-vindo, Gilvan. Ó, a da pétala, eu vou frisar nesse tom do azul aqui, que parece um azul petróleo. Na imagem tá mais claro, mas ele é mais escuro, tá? É um azul petróleo. Rita Carvalho, boa noite, seja bem-vinda. Helena de Paula Francisca, muito linda. Ó, e vou frisar nesse tom de verde cítrico. Verde cítrico não, verde limão. Buenas tardes, saudações de Tamaulipas, México. Seja bem-vindo aí, Kelly. Boa noite, é o Matheus. Ô, Matheus, boa noite, seu lindo. Um beijo, um apertão nas suas bochechas, Matheus. Tô feliz que você tá aqui, hein, Matheus? Ó, mineirinho querido do meu coração. Filho da Edi, Matheus. Fica comigo aí, Matheus. Dá uns cutucão assim na sua mãe pra ela não dormir.
Cláudia Santana, boa noite. Tereza Aparecida Fá Gomes, boa noite. Então, esse daqui, gente, eu vou frisar também, porque eu vou usar na parte do abajur, tá? Então, como eu já vou frisar, então já aproveito e embalo, né? E essa daqui para nossa folha do livro, tá bom? Eu vou levantar aqui, e como eu falo para vocês, saiu correndo ele. Ah! Pra que saiu correndo, sendo que eu nem vou apertar suas bochechas? Já falei que vou deixar para apertar quando eu for aí, Matheus. E eu cumpro todas as minhas promessas, viu? Promessa é dívida, hein, Matheus? Não sei se você vai deixar, né? Mas você já falou que não vai deixar. Vou ter que comprar alguma coisa para te seduzir, pra gente fazer uma troca. Você deixa. Ah, é! A gente faz o seguinte, Matheus. Eu aperto sua bochecha, a sua mãe aperta a bochecha da Vitória. Aí fica pago. Anja Maria, boa noite. Nete Santos, boa noite. Seja bem-vinda. Deixa eu ver se aqueceu aqui. Gente, essa pétala aqui é linda. Já ia te perguntar se era o nosso Matheus, da Elisângela Almeida. Por que a Elisângela também tem Matheus, é? Eu não sabia, não. É filho dela, Matheus? Eita! Aqui também eu tenho o Matheus aqui, que é o meu vizinho, filho da minha amiga aqui do lado. É Matheus também, ele. Olha, gente, que lindo. Ó. Essa pétala é linda. Gente, dá pra fazer uma rosa com ela. Eu tô me programando pra fazer uma rosa com ela. Eu vou frisar mais duas azul. Porque caso não dê ali, eu preciso mostrar um negócio pra vocês. Então, vocês têm que estar sabendo. Eu tenho esse frisador, amei. Comprei com você. Ah, é lindo, né? Esse lírio Daniel, Marcelo fez em homenagem ao meu filho. Que ele já tinha feito a Margarida Poliana, fez a Margarida Vitória. E faltava Daniel, né? Aí, Daniel, por ser um nome masculino, né? Só combinaria que se fosse Lírio, né? Aí ficou Lírio Daniel, mas ficou bonito, ó. Igual meu filho, né? Meu filho é lindo, lógico. Eu tenho esse frisador. Olha, ó, se vocês têm, eu quero ver, hein? Quero ver se vocês colocar em prática hoje, viu? Já não vai ter desculpa de falar, ah, eu não tenho esse frisador. Quem não tiver, gente, dá um no WhatsApp. O WhatsApp tá aqui, ó, onde eu tô passando meu dedinho aqui, ó. Dá um no WhatsApp, pede o catálogo. Eu mando o catálogo pra vocês. Tem bastante peças novas, bastante novidade. Esse lírio, a gente tem ele assim, a pétala solta, que é R$ 9,99. E tem ele conjugado, que ele é bem grande, que é R$ 59,99. Tá? Então, dá para alcançar os duas, os quem tem condições de comprar o grande e quem não tem, dá para comprar só a peça. Ele é um azul petróleo, esse azul. Ele não chega a ser azul marinho, não, viu? É um azul petróleo. Mas ele é lindo, ó. Ó, frisei o azul, vou frisar o verde cítrico, verde limão. Tô com verde cítrico na cabeça. Se eu não me engano, também tem. Aí, até tu, Rosa, tem. Maria Helena Braz, boa noite, seja bem-vinda. Já voltou, ó, estava compartilhando, obrigado, viu? Quem puder aí, gente, vai compartilhando no Face, nos grupos do Face, e compartilhe nos grupos do WhatsApp, tá? Só se controlem, não sai compartilhando mais que 15, não, porque senão o Face bloqueia. Kelly, já ia pedir meus frisadores, só não usei ainda. Estou numa correria na colheita de café. Ah, é, você falou. Dinete Caires, boa noite, meu povo lindo e minha flor linda. Boa noite, Dinete. Edcleia Ferreira, boa noite. Silvana Alves Furtado, boa noite. Eu tenho a grande, né? Que é o conjugado, ó. E agora vou frisar a folha do lírio, tá bom? Bom. Eu mesmo, Graciele Aquino, boa noite. Karina Tchengo, boa noite. Frisar a folha do lírio. Ó, estamos com 60 pessoas. Rita Florido, boa noite. Seja bem-vinda, Rita. Deus abençoe. 64.
Deixa eu ver se aqueceu bem. Eu vou deixar ele bem molinho. Michel Araújo, boa noite. Seja bem-vindo, Michel. Vou colocar aqui. Bloquear pra mim. É, porque o Face tem hora que quando você começa a publicar, compartilhar demais, ele bloqueia. Quem foi o ganhador do frisador da tua live? Ai, foi Carlos Sandro Cardoso. Ou Matilde. Matilde que perguntou? Não, parece Omena, né? Que perguntou. Deixa eu colocar de novo aqui, que eu acho que eu não encaixei direito. Folha o quê? Folha graciosa e majestosa. Boa noite. Diga o Marcelo que faça a promoção. Franceli Cunha, boa noite, Franceli. E Marcelo, ó, já tá sendo intimado, hein? Promoção, hein, Marcelo? Será que vai rolar? Promoção. E hoje o negócio tá concorrido, hein? Ó, gente. Que lindo, tá vendo? Pronto, frisei. Agora vamos cortar. Vou ligar aqui a... Vou desligar aqui ela. E vou ligar a chapinha. Pra gente tentar adiantar aqui. Eu vou ter que cortar. Ó. Minha tesoura. Não gosto de cortar com essa. Eu também quero. Eita, Givan também quer. Quem será que vai ganhar? Sim, claro. Ah, gente, deixa eu falar algo pra vocês. É, a gente vai mudar a forma de sorteio, hein? Ó, fiquem atentos, porque a forma de sorteio vai ser o seguinte. Deixa eu explicar agora enquanto eu tô cortando, tá? Vai ser palavra-chave. Eu vou falar essa palavra somente duas vezes na live, tá? Uma vai ser no começo, uma mais lá pro meio e só. Então, fica atento. E você que ouviu, fique quieto. Porque se você colocar aqui nos comentários, você vai dar chance pros amiguinhos aí colocar. Então, vai funcionar assim. Vamos supor, daqui a mais uns minutos, que me dá uns 5 minutos aqui na cabeça, eu vou falar a palavra-chave. Palavra-chave, tal. Pronto, não vou repetir, vou falar só uma vez. Quem pegou, pegou. Vai passar mais um tempo. Quando ficar lá quase na metade da live, que eu já tiver. Aí eu vou, palavra-chave, tal. Né? Ainda não vou falar qual é. Pronto. No final, quando eu falar, gente, nós vamos fazer o nosso sorteio. Vai ser o seguinte, presta bem atenção. O sorteio vai ser assim. Vou falar, gente, nós vamos fazer o sorteio. Quando eu falar valendo, vai ser agora. Depois do meu valendo, a primeira pessoa que escrever a palavra-chave vai ser o ganhador. E eu vou olhar aqui nos comentários, depois do meu valendo, quem foi que apareceu. Tá? Lógico, apareceu aqui pra mim, né, gente? Porque, de repente, embora eu vou olhar aqui, vou puxar pra cima pra ver quem foi o primeiro que falou a palavra correta, a palavra-chave. Mas tem que ser depois do meu valendo. Quando eu falar assim, ah, gente, a palavra-chave vai ser agora, depois do meu valendo. Aí, a pessoa tem que ser rapidinho pra escrever. Então, vocês ficam aí, ó, atento. Não durma, não coma, não sai do lugar. Porque senão vocês vão perder a palavra-chave. Eu tô ainda pensando uma palavra aqui, hein? Então, vamos ver, hein? Então, vocês ficam de olho. Porque aí, gente, eu pensei isso. Porque aí eu não fico presa com esse negócio de comentário, sabe? Lá naquele link daquele aplicativo lá. Porque não tem condições. Eu tava me dando nos nervos já. Então, eu falei, ah, não, tem que dar um jeito. Aí me deu essa ideia, faz por palavra-chave. Vitinho Robbins, boa noite. Vixe, agora que não ganho nada mesmo, você não é varal. É, a Edi falou assim, ixi, agora que eu não vou ganhar mesmo, que eu sempre durmo. É, agora, gente, agora vai ter que ficar ligadinho aqui, ó.
Quem sai da live depois volta só no final, agora tá perdido. Eliane, o que estamos fazendo? Ó, Eliane, hoje nós estamos fazendo o lírio. Ó, o lírio e o Daniel, eu vou começar com ele e depois nós vamos para a parte do abajur, tá? Eu vou começar com ele porque o lírio é rapidinho. E como eu vou precisar dessas pétalas cortadas, então é mais por conta disso que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Mas eu poder já explicar aqui, porque automaticamente quando eu fizer o lírio, eu já vou fazer depois o abajur. Ó, tá? Tudo certo. Vou pegar uma folha aqui. Para a folha do lírio, eu já vou colocar o arame encapado, tá? O arame nós temos disponível para venda. Ele vem com 12 metros, tá? Ele vem com 12 metros e é o número 22. Rosa Irene? Que Rosa Irene, Jadson? É a pétala do lírio Daniel, menino. Nós vamos fazer um abajur, tá, gente? Genidalva Deogracia Silva. Boa noite, seja bem-vinda. Então, vocês ficam ligadinhos aí, não sai daqui, porque eu pelejei, viu, pra bolar isso aqui da. Do abajur, assisti o vídeo do Marcelo lá. Aí eu conversei com o Marcelo, né? Falei assim: ah, Marcelo, eu vou fazer o lírio do Daniel, né? Porque o lírio que você fez pro meu filho e tal. Aí eu, conversando com ele, olhei pro lírio e falei: caramba, Marcelo, esse lírio aqui dá pra fazer um abajur, fica bonito, né? Aí, Marcelo, por que que tu não faz? Aí eu falei: ah, eu não sei, né? Eu sempre tive vontade de fazer abajur. Eita, que agora pra ganhar tem que ser rápido nos dedinhos, é. É, tem que ser rápido, já nasci, senão lascou. Ó, gente, vou pintar. Eu vou começar com isso aqui. Eu tô usando a tinta acrílica brilhante verde musgo, tá? Parecida. Maria chegou agora, seja bem-vinda. Ó, vou passar com a buchinha. Ó. Eu não quero escurecer essa peça. Ai, meu Deus, gostou. Eu não quero escurecer ela, tá? Eu quero deixar o fundo assim, ó. Tá vendo? Por cima um pouco escuro, por baixo a cor da. Ana Lu Ferraz, boa noite, seja bem-vinda. Qual flor é da tiara? Ai, gente, essas florzinhas eu fiz lá no canal, mas faz tanto tempo. Foi uns apliquezinhos. Mas ela tá tudo com uns biquinhos de pato. É dois arranjinhos pequenos. Ela não tem frisador, não, essa daqui, ô Jadson. Eu fiz tudo na mão, se não me engano. Tudo sem. André Mauro e Ruchel, boa noite. Ó. E vou aqui também nessa folha aqui, que essa daqui nós vamos usar como sépala também no nosso abajur, tá? Então, ó. Isso é isso aqui, gente, ó. Super prático. Tá bom? Vou deixar aqui em cima que vai secar mais rápido. E agora vamos pro nosso lírio. O nosso lírio, gente, eu só vou explicar duas pétalas aqui, que é pra vocês saberem o que que eu vou fazer. Tá? Vou jogar aqui pro lado. Pra não conseguir manchar ele, né? O lírio, Kelly, tem aula dessa tiara que você tá usando? Tem aula desses apliques, tá? A tiara, ela é desmontável, isso aqui é. Dois arranjinhos que tem um bico de pato e eu só encaixei. Cadê? Aqui, achei. Esqueci. Ó, o lírio. Para fazer o lírio, gente, presta atenção. A parte de dentro, três pétalas da parte de dentro, você vai aquecer essa parte aqui, ó. Eu aqueci com isqueiro e dou uma puxada. Tá? Ó, aqueci. Fecho e dou aquela puxadinha, ó. Pra ela ficar assim, tá vendo? Tá bom? A outra, as três de baixo, eu vou aquecer aqui. Ó, tá vendo que a pétala fica assim, ó? E eu quero que ela fique assim, ó. Mais deitada. Aí eu vou aquecer aqui, ó. E vou fazer assim, ó. Tá? Então, essa vai ficar as três de baixo. E essa aqui, três de cima, tá?
A pintura. Por favor, mostra o esfrezador que tá usando. Tá, pera aí que eu já te mostro. Tô usando a pétala do Lírio Daniel, que é R$ 9,99, tá? Essa pétala aqui. E a folha do Lírio Daniel, tá bom? A samambaia agreste eu vou usar só como complemento, então não vou chegar a frisar porque eu já tenho ela pronta ali, ó, tá? Essa aqui só vai ser como complemento. As peças que eu sortearei nessa live serão a folha do Lírio Daniel e a pétala do Lírio Daniel, tá bom? Serão essas duas peças. Essa folha tá R$ 14,99, tá, gente? Caso você, que é a primeira vez que tá me assistindo, ai, Kelly, como que eu faço para adquirir? O meu WhatsApp tá aqui na tela, dá um oi que eu mando o catálogo para vocês, tá bom? Ah, você gostou das peças? Kelly, eu quero o orçamento dessas peças que você fez na live. Aí você manda o seu nome e o CEP do endereço e fala quais as peças, tá bom? Esse aqui é EVA, o Rubia, Rubia Valéria, é EVA, tá? E aqui os frisadores são de resina, tá bom? Ó, eu vou fazer um esfumado, não sei se aqui vocês vão conseguir visualizar direito, ó. Mas se vocês repararem um pouquinho, aqui no fundo ela tá escura, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, aqui é a cor do EVA e aqui tá mais escuro. Eu vou usar o azul turquesa, tinta PVA azul turquesa, tá bom? A mesma cor que eu vou fazer aqui, esse lírio, é a mesma cor que eu vou fazer o abajur, tá, gente? Ó, eu só vou fazer isso aqui, ó. Eu só vou esfumar só embaixo, tá? Tanto na parte de baixo, como na parte, na frente, como na parte de trás, tá bom? Ó. Não é muita coisa, né? Super fácil. Eu não quero tirar a cor desse EVA, porque essa cor desse EVA é muito bonito. Eu gostei bastante. E eu tô usando esse, a pétala, porque os EVAs que eu tenho dessa cor, eles são pedaços. Então, não dá pra usar aquela peça conjugada do Lírio Daniel. E o Marcelo gostou desse azul, né? O Marcelo tinha gostado, eu falei, ah, vou usar essa cor aqui. E essa cor realmente tá muito bonita. É que no vídeo não aparece tanto a beleza da peça, né, gente? É uma coisa. Mas é muito bonito esse azul. Ele é uma... Eu tô chamando ele de azul petróleo, porque ele me lembra muito o azul petróleo, tá? Ó. Pintei aqui. Tem que pedir pelo telefone. É, tem que dar um oi no meu WhatsApp aqui, gente, ó. Não adianta vocês pedirem por aqui, porque tem que ser pelo WhatsApp, tá? Não me liguem. Dá um oi. Fala, Kelly, manda o um catálogo pra mim. Não me ligue. Gente, eu tenho recebido tanto trote ultimamente, eu não atendo o telefone. Tá? Eu não atendo porque é muito trote. Então, quando eu vejo alguma ligação lá, eu não atendo. Agora, se você me dá um oi no WhatsApp, falar, ah, eu quero catálogo. Eu já vou, salvo lá, já mando em seguida, assim que eu visualizar, tá bom? Se você, de repente for de noite, você quer o catálogo, eu mando o catálogo, tá? Eu só não faço orçamento à noite, tá, gente? Eu faço orçamento das 10, das 9h30 até 6 horas da tarde eu faço orçamento. Aí das 6 em diante eu só mando o catálogo. Ou a pessoa tá com alguma dúvida, alguma coisa, eu respondo, não tem um problema nenhum. Porque geralmente eu tô deitada na cama com o celular na mão vendo televisão, então pra mim não custa nada responder. Eu só não vou fazer o orçamento, mas se você quiser. Ah, não, cara, eu quero mandar as peças já de noite, aí amanhã no outro dia você faz. Aí eu faço, não tem problema, tá? Aí eu sempre falo, ah, se quiser fazer o orçamento, manda as peças, as fotos das peças, que amanhã, na parte da manhã, aí eu já faço. Então, essa daqui que a gente puxou, ó, que é a que vai ficar no meio, tá? Que são as três do meio, primeiras. A gente vai fazer umas pintinhas. Ó, tô usando amarelo ouro, tá? Já se... Sansão, boa noite, seja bem-vinda. Essa cor é bom para fazer violeta. Linda Mir Carlos, boa noite, seja bem-vindo. Ó, tô usando um pincel 00. Aí você vem fazendo os risquinhos. Eu tô fazendo essa daqui, gente, só para mostrar para vocês, porque as peças que eu, as pétalas que eu vou usar já estão ali, porque eu já passei resina em todas, tá bom? Eu passei resina nelas para elas ficar mais brilhosinhas e ficar mais bonitinhas.
E não ia dar tempo de eu ficar passando resina em tudo aqui pra poder montar o que eu preciso montar com vocês, tá? Ó, isso aqui, tá bom? Vou deixar ali e vou guardar aqui já. Eu peguei um pano e acho que esqueci do pano. Deixa eu colocar aqui. Zélia Alves, boa noite, seja bem-vinda, Zélia. Ó, gente, o molde do pistilo, eu tô usando esse aqui, tá? Um abraço pro Jorge Hungary. O Jorge tá sumido. Ele tá gravando coisas de programa, esses negócios aí. Ele não tá conseguindo participar das lives. As minhas lives estão sendo nos dias que ele tem os compromissos dele. Ana Lúcia, boa noite, ó. Esse molde aqui, ele é o kit pistilo três tipos, tá? Porque ele faz esse modelo que é lisinho, ele faz esse modelo que tem um risquinho no meio. E ele faz aquela partezinha do meio do pistilo do lírio, tá? Ó. Aqui, gente, não tem segredo. Você põe a massa de biscuit rente, passa um pinguinho de cola. Eu usei o monofio de vassoura, né? Monofio que é aqueles fiapinhos da vassoura. Que é isso aqui, ó. Tá? Aí você faz um ganchinho, passa a cola instantânea e coloca aqui. Eles vão ficar assim, ó. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Ó, esse aqui é o que é o que é a resina dá muito brilho na flor, não, né? Tô pensando em comprar. Não, na flor não dá muito não, Jardel. Fica mais natural até porque a flor é se essa flor se a flor for clara. Se a flor for escura, tipo um vinho bem escuro, aí vai clarear, vai ficar bem brilhoso. Mas não é aquele brilho assim que fala assim, nossa, que negócio parece vidro, não. Dá um brilho bem natural, tá? Tanto é, ó, que o meu lírio, ele tá, ó, tá vendo? Tá um pouco brilho, ó. Mas ele tá com resina, tá bom? Ó, esse é o do meio. Já comprei com a Kelly, super indica. Ó, obrigada, Elizabeth. E esse aqui é o pistilo, tá? O que eu fiz, gente? Eu passei neles esmalte, eu tô com cintilante, metálico, tá? Eu passei um metálico marrom. Mas aí você pode passar tinta, o que você quiser. Pode passar pó de café. Eu passei esmalte marrom, tá? Vou montar ele. Peguei um fio de internet, tá? Daqueles que vem três, eu geralmente eu tô usando mais durinho aqui, ó. Aí o que eu fiz, ó? Peguei um desse que parece um xizinho e seis pistilos normais, tá? Ó. Vou colocar aqui. Vou medir aproximadamente, ó. Ele não pode ultrapassar minha pétala, tá vendo? Meço aqui. Venho com a fita crepe. Boa noite, Acácia. Seja bem-vinda. Ó, eu vou fazer isso aqui. A resina que eu uso é resina acrílica à base de água incolor, gente. Muita gente me pergunta, Kelly, qual a marca da resina? Gente, aqui a gente não, eu não tem marca, porque eles vendem tipo por litro, sabe? Por galãozinho. Então, eu acredito que eles devem comprar tipo tonel, sei lá, e põe as garrafinhas, os baldinhos, ó. É um baldinho assim, ó. Então, não tem marca. A marca que tá aqui é o nome da empresa que vende. Mas no Mercado Livre vocês também acham. Tem uma amiga minha que comprou. É só colocar resina acrílica à base de água incolor. Se na sua cidade o pessoal tem costume de fazer grafiato, textura em parede, nessas lojas que fazem isso, vende. Tá? É que tem região que não tem, né? As pessoas nem sabem o que que é isso. Mas aqui, como é a minha região é litorânea, o pessoal faz muito. Ó. Tá vendo? Coloquei aqui. Ainda não tá do jeito que eu quero. Pera aí. Coloquei um pouquinho de cola aqui, tá, gente? Agora eu vou vir com as três pétalas. Deixa eu tirar aqui pra não atrapalhar. As três pétalas, essas aqui, tá bom? Ó, vou vir aqui. Ó, coloquei aqui, apertei. É, em casa de material de construção, se eu não me engano, em casa de tinta também, que vende tinta. Se eu não me engano, também tem, viu? Mas em casa de material de construção também acha. Ó.
Tô apertando. Oi, o Jorge chegou. Então, eu acho que o Jorge não vai tá aqui não, o Jardel. Porque ele tá tendo umas gravações de coisas de programa de rádio, umas palestras que ele faz. E tem uns dias que acho que é na segunda e na quinta, se eu não me engano. Aí ele até me falou, ah, cara, não tô conseguindo participar da sua live por conta disso. Tá sendo bem nos dias que eu tô fazendo esses trabalhos. Ó. Cheguei agora. Ah, chegou! Olha, tá vendo? A chiqueza chegou. Cheguei agora do estúdio da rádio, tá vendo? Chique. Quem escutou a voz do Jorge já sabe por quê, né? Que ele tem um vozeirão de radialista, né? Ó, coloquei três. E agora eu vou colocar as outras três aqui, ó. Eu não aramei essas pétalas, tá, gente? Ó, não aramei, tá? Ó. Tá vendo? Você vai colocar bem no meio aqui, ó. Colocar aqui. Colocar aqui. Boa. Rádio Boa Nova Programa, o Cristo Consolador. Já é chique, gente. Tá precisando o quê? Ó, que lindo que fica. Ó. Tô apertando aqui pra ficar grudado, tô com a colando, foi meus dedos aqui. Ó. Tá? Aí eu venho aqui, ó, com a fita crepe e vou prender um pouquinho aqui, ó. Nessa parte aqui que eu gosto de fazer isso. Net tá ruim? Aqui, as tias soltas. Isso aqui é outra coisa. Vou colocar aqui a folha. Ó, que foi, Vitória? Ó, vou colocar aqui a folha. Eu tô prendendo com a fita crepe, mas depois eu venho dando acabamento com a fita floral, tá? Vai no banheiro logo, Vitória. Escolheu pra minha cara. Gente, nosso sorteio vai ser palavra-chave, tá? Só vou falar essa palavra duas vezes. Ainda não falei. Vou falar já já. Então, fica atento aí. Porque eu só vou falar ela duas vezes. E no final, quando eu for fazer o sorteio, a primeira pessoa que falar. Que falar não, que escrever. Depois do meu valendo. Quando eu falar, ó, vai ser agora, valendo. Vai ser a ganhadora. Então, vocês têm que ser bem rapidinho aí. Dona Clarice, boa noite. Seja bem-vinda, Dona Clarice. Eu esqueci de pegar meu alicate. Esse aqui deu. Costa bem a porta, viu? Tá lindo. Ó. Agora eu vou vir aqui só com acabamento com a fita floral. Eu tava com uma. Tava acabando. Pronto, tá aqui. Acho que essa aqui vai dar. Acho que dá. Nossa, gente! Tem bastante gente! Olha, tô me sentindo chique hoje, hein? Ó, vou passar a fita floral para dar acabamento. Aí a gente vai partir pro nosso. Abajur. Ai, ai. Tô numa ansiedade, gente. Porque quando a gente faz a flor, que nessa daqui eu fiz duas. Então eu sei como é que ficou. Abajur não, vai ter que ser na hora, né? Aí. Kelly Cristina! Minha xará, seja bem-vinda. Será que eu ganho hoje, Adil Moraes? A Gê! Não falei que vinha? Seja bem-vinda, Gê. Deus abençoe, viu? Obrigada, Gê. Saudade da G. Georgiane Mello. Vou falar a palavra-chave, hein? Nem pensei na palavra, mas vou falar o que vem na minha cabeça. Qual será a palavra-chave?
que eu vou colocar pra vocês. Kelly, a resina é pra quê? A resina é pra dar brilho. A resina eu uso pra dar brilho. E é lógico, pra proteger a pintura, né? Essa resina, gente, você pode lavar. Tá? Não sai. Não sai, fica do mesmo jeitinho. Eu tenho as flores aqui que eu lavo. Já fiz, acho que até vídeo no canal, lavando minhas peças. E fica tudo bonitinho ali, certinho, tá? Aí tem gente que vai falar assim, ai, nossa, que trabalho, tem que passar fita crepe, passar fita floral. Gente, eu gosto de prender com a fita crepe, porque fica bem preso, tá? Por isso, tá bom? Aí é mais por conta disso mesmo. Aí eu venho aqui, ó, do acabamento com a fita floral. Fica mais preso, ó. Né? E até para engrossar um pouco mais, tá vendo? Ficar aquela... Emília Lira de Moraes, boa noite, seja bem-vinda! Ó, tô pensando aqui, gente, eu tô nervosa, gente do céu! Vou falar a palavra, hein? A palavra-chave será... deixa eu pensar. Peraí que eu tô pensando, gente. Tô pensando. Ó. Fiz três. A palavra-chave será luz. Palavra-chave. Já falei. Não coloque nos comentários, hein? Se você colocar, vai dar chance pros amiguinhos. Ó. Três, tá? Vou colocar ali. Agora, vamos pro nosso abajur, porque a coisa principal hoje aqui, gente, é o abajur. O lírio é porque eu vou colocar na base. Vou chegar mais pra cá. Eu peguei um cano, acho que é minha polegada, que meu esposo falou, se não me engano. Ó, minha polegada. Ele falou que eu não coloquei a areia direito, por isso ficou meio tortinho aqui, né? Mas a dica que ele me deu, falou assim, enche bastante com a areia dentro... E esquenta no fogo e entorta, porque a areia não vai deixar ele amassar, né? Tá vendo que a cabecinha de bagre aqui ainda deu uma amassadinha. Porque eu não quis esperar ele, né? Mas, tudo bem. Ficou bom do meu jeito aqui, ó. Tá? O que eu fiz? Peguei uma garrafa pet. Não, eu não vou mudar. Já falei. Eu falei pra não colocar nos comentários. Tá? Ó. Não coloquem, gente, a palavra. Não é pra colocar nos comentários. Eu tô falando só pra vocês saberem. Ó. Peguei uma garrafa pet. Aqueci a boca da garrafa. Aqui nesse cano, eu passei fita crepe pra não ficar mais grossinho, tá bom? Aqueci a garrafa. Vim aqui, né? Derreti um pouco, apertei e segurei. Mesmo assim, ela não grudou. Aí, o que que eu fiz? Passei a fita crepe. Peguei essa parte da garrafa aqui, ó, aqueci no ferro quente, pra ela ficar mais dura, mais firme, ó. Tá vendo que ela deu uma boleada aqui, ó? Ela deu uma boleada, tá vendo, ó? Tá bom? Então, ela ficou mais dura. Peguei uma lixa de unha, mas pode ser lixa normal, tá? Que eu não achei a lixa, então achei a de unha, então foi com a de unha mesmo. Lixei ela todinha, pra tirar esse liso da garrafa, porque eu acho que fica melhor pra colar, tá bom? Ó, ó. É isso aqui, tá, gente? Vou explicar pra gente começar a montar. Ó. Comprei um fio desses aqui. De montar... Fazer fiação de luz, né? Esses negócios, ó. É de 1,5, acho que é de 1,5, ó. Tá? Descasquei aqui. Aqui... Eu pedi pro meu esposo fazer essa parte aqui da tomada, porque eu comprei um bem difícil. Ele falou que você comprou o mais difícil que tem pra montar. Eu ia até montar pra vocês, mas como tava bem complicadinho, eu pedi pra ele fazer pra mim. Então, ele fez aqui pra mim, ó, tá vendo? Aqui, gente, não tem segredo. Pra mim tem, porque eu não entendo bulufas de nada, né? Mas, se você é que nem eu, tem mais dificuldade de mexer com esses negócios, pede pro marido, pro filho, ou mesmo se arrisca e faça. Mas não tem muito segredo, é dois fiozinhos assim que você vai desencapar e vai prender aqui nos parafusinhos, ó. A garrafa não vai derreter porque eu comprei lâmpada de LED, é lâmpada fria. Tá, ó,
Vela LED fria, ó. Eu comprei essa aqui, ó. Ela não esquenta. Segundo o cidadão que me vendeu, falou que não esquenta porque é de LED. Eu falei, ela não esquenta. Ele, não, é de LED. Tipo assim, né? Você é burra? Você não tá vendo que é de LED? Então, aqui, ó, tá? Não tem segredo, gente, ó. Fiz isso aqui tudo. Eu fiz até grande, né? Porque eu sou um ser totalmente exagerado. Ó, tá? Aí, comprei também esse bocal. Aí, tá vendo? É que eu, gente, eu sou meio tapada pra esses negócios. Eu morro de medo de coisa que mexe com fio. Eu morro de medo desses negócios, vocês não têm noção. Ó, comprei o bocal, eu preferi comprar esse de plástico. Já desencapei aqui, tá? Então, esse aqui vai ser mais pro final, que eu vou montar. Ó, tá bom? Essa parte aqui vocês conseguiram entender, né? Deixa eu pegar aqui para tirar as coisas daqui. Fiz três lírios que vão ficar na base do meu vaso, tá? Fiz as samambaias Grécia que vão decorar a base do meu vaso. E se passar uma camada de gesso ou de massa corrida na garrafa? Ah, acho que pode também, Jorge. Como eu vou colocar as pétalas, então não achei muita necessidade. Quem cansou, quem faz. Só aí, a Kelly Cristina é totalmente diferente de mim. Hoje tem bastante pessoas na live. Tem mesmo, você viu, Janel? Hoje eu tô chique, menino. Espero que fique todo mundo até o final. Ó, gente, as pétalas estão todas frisadas com resina, tá bom? Ó. Ah, tá, pra colocar outra lâmpada. O Jorge falou assim, se você passar massa corrida por dentro, aí ela vai proteger o plástico, ou seja, a lâmpada não vai correr risco de derreter, né? Isso aqui, né? Ó. E aqui é para sépalas. Gente, o que eu fiz aqui, ó? Eu peguei esse vaso. Esse aqui tá de improviso, tá? Mas eu furei aqui, ó. Ó, tá vendo? E esse fio, ele vai passar por aqui, ó. Tá? Ele vai vir por aqui, vai subir e vai sair aqui, ó. Ó, ele vai sair aqui, tá bom? Que é onde eu vou prender ali o bocal, ó. Ó, ele vai ficar nessa montagem aqui, tá bom? Eu só coloquei esse caninho ali só para proteger o fio na hora de colocar o gesso, tá? Porque pelo sim ou pelo não, né? Achei melhor fazer um negócio bem que acredito que dê certo. Então, vamos começar a montagem daqui. Qual é o nome do frisador? O nome do frisador é Pétala do Lírio Daniel, que é essa aqui, ó. Tá? Tá 9,99 e o conjugado, que ele fica bem grandão, tá 59,99. Então, vamos começar, tá? Hoje nós vamos pro principal aqui, que é a nossa montagem. Cadê minha? Eu vou começar a colar aqui, ó, nessa ponta aqui. Vocês entenderam tudo, gente? Não é difícil, né? Porque eu acho que o principal tá aqui, ó. E o cano, deixa eu falar, eu peguei a faquinha, aqueci e fiz um furinho aqui, fiz um furinho aqui e fiz um furinho aqui. Pra quê, quer? Pra na hora que eu terminar, eu vou vir aqui, ó, e vou ver se consigo encaixar as minhas folhas aqui, tá? Eu pretendo conseguir fazer esse processo, tá? Enfiá-las aqui dentro. Tá, ó. A minha teoria, né? Da minha cabeça, acho que vai dar certo. Eu esqueci de pegar o alicate amarelo, mas tudo bem. Ó, tá bom? Então, eu furei com precaução, caso eu consiga fazer isso. Então, vamos lá. Vou ver a hora. Nossa, falo pra caramba, meu Deus. Vai ficar linda essa luminária. A Marcela falou que vai ficar linda. Vamos ver, né? Vou começar a colar, tá, gente? Ó. Ó, eu vou colar assim, tá? Eu não quero deixar muito rasa, até porque a minha lâmpada, ela é meio compridinha. Tá? Ó. Vou pegar aqui só pra vocês terem uma ideia. Ó, a lâmpada é assim, ó. Então, ela vai ficar mais ou menos aqui, ó. Ó, ela vai ficar mais ou menos assim, ó. Tá? Então, acho que aqui vai ficar bom. Eu vou colocar 5, acho que vai ficar melhor. Aí, eu vou colocando
Vou dando os espaços, tá? Ó. Ó, vou dando os espaços, tá bom? Porque aqui vai vir outra pétala, né? Então, vai intercalar. Espero que dê certo, né, gente? Vamos ficar na torcida aí. Ai, meu Deus do céu. Pera aí, gente, que as pessoas ali que tá, em vez de estar dormindo, tá mexendo no celular. Poliana, Poliana. Ó. Tá bem explicadinho, não tá? Não tem segredo. Acho que o principal é isso aqui, ó. Quando você joga areia aqui, aí você vê na boca da chama do fogão e vai entortando. Lógico, pega um paninho, né, pra não queimar a mão ou uma luva e vai entortando de acordo com o que você quer, tá? Mas não tem muito segredo, não. A única coisa que eu não fiz direito foi ter colocado pouca areia. Mas eu tenho um outro cano lá que depois o meu esposo vai fazer para mim. Aí, quem sabe eu faço uma outra luminária, só que é aula normal, sem ser live. Aí, vamos ver o entortado desse, vai ficar melhor que o meu, né? Eu acredito que sim. Quanto à garrafa, vocês podem usar a garrafa que vocês quiserem, né? Deu certinho a minha volta. Eu só espero que a quantidade de pétalas aqui dê certo, né? Porque, como eu falei para vocês, né? A primeira, curioso para saber como vai passar esse fio aí. Ô, Marcelo, tu para, viu? Tu pode parar. Ele vai passar, Marcelo, tá? Ele vai passar. Eu já tinha feito teste aqui, o meu marido teve que fazer a tomada, eu tive que tirar. Você pode passar o Prime ou tinta PVA na garrafa para ajudar a cola a pegar, caso não queira lixar a garrafa. Eu já está com uma dica legal aí. Qual frisador que você usou para fazer essa pétala azul? Pétala do Lírio Daniel, tá? É uma peça nova que o Marcelo fez, em homenagem ao meu filho, que é lindinho também, igual essa pétala. Tá bom? Essa 999, 999. Ó. Fiz a primeira camada, vamos para a segunda. Nas minhas contas, eu acredito que vai ser três camadas só, tá? Então, vamos que vamos. Eu vou focar mais aqui para não ficar. Para não perder muito o foco, tá, gente? Ó. Dá para vocês verem aí, um arame vai passar o fio ou a solda. Duda Conceição, boa noite e seja bem-vinda. Gente, se eu não responder aí os comentários, é porque eu tô com o olho aqui no negócio que eu tô fazendo, tá? Então, é por conta disso, hein, gente? Tenta manter uma linha aqui, ó, pra vocês manterem. Faz tempo que eu não faço esse processo assim, sabe? Quando quem faz boneca com a base de garrafa tá acostumado a fazer essas partes, né? Eu já fiz muito bem lá em 1900 e bolinha, quando eu tive meu filho. Ah, ele vai fazer 12 anos, quase 12 anos atrás, né? Que eu fiz. Eu tô deixando ela bem aberta, tá, gente? Eu não tô deixando ela tão grudadinhas, não, ó. Diz que a gente erra na primeira pra acertar na segunda. Né? Eu gosto de fazer uma primeira justamente por isso. Porque, tipo assim, algumas coisas que a gente faz, assim, que achou que não ficou legal na primeira, a gente dá uma caprichada na segunda, né? Mas aqui não ia ter como. Eu ia ter que fazer aqui. Eu falei, ah, não, vou. Vai na fé e seja o que Deus quiser. Ó, fiz duas camadas, hein? Ó. Tá vendo? Ó. Tá? Vou pra terceira. Eu acho que vai ser três mesmo. Eu acho que vai ser três. Não, acho que vou ter que fazer mais uma. Espero que essas aqui dêem. Se não der, eu vou me lascar. Colar aqui.
Ah, obrigada, Cássia. Uma outra. Não achei que tem duas. Essa eu procurei tampando, né, gente? Não deixa muito assim, muito aberto aqui, muito coisa, não. Ó. De modo que a pétala de cima, ela tampa um pouco ali. Também se você deixar muito coberto, se ficar muito coberto, aí fica, não vaza, né, a iluminação. Fica tudo escuro, né? Bom, quem quiser pôr uma pontinha de cola. Eu vou colar as pétalas primeiro, e depois se eu achar que as pétalas tá muito aberta, aí eu vou fechando mais. Maria Helena, boa noite, tá ficando lindo, Jojani. Boa noite, Marcelo, quanto tempo? Aí, Marcelo, a gente tá te dando boa noite aqui. Marcelo agora tá numa. Tá fazendo um monte de vaso lá de cimento com gesso, minha filha. Comprou uma máquina lá, G. Tá viciado. Pra responder a gente só por Deus na causa. Só quer saber de fazer vaso. Marcelo só quer saber de fazer vaso agora. Ó. Tá? Ó. Depois eu venho colando aqui. Agora eu fiquei de um lado que é meio difícil. Eu acho que eu poderia ter feito até mais pétalas. Mas eu vou colando aqui e depois eu vou dando os pingos de cola para dar o acabamento aqui nas laterais da pétala, tá, gente? Pra deixar elas mais fechadinhas, que elas. Como essa pétala parece uma saia, com as pontas para fora. Aí vamos ver como é que vai ficar. Ó. Estão vendo aí, ó? Ó. Vou. Ah, acho que vai dar, gente. Ó, vai dar, não acredito. Deus é bom. Vou para a última camada. Então ficou uma, duas, três, quatro camadas. Até porque essa daqui, ó, ela tem que pegar aqui, ó, para dar o acabamento, tá? Então eu vou para a última camada aqui. Ó, essa daqui ela vai ter que pegar aqui embaixo, ó. Ó, nessa parte aqui. Você manda o frisador para outra cidade? Gente, a fábrica de frisadores, ela é do Rio de Janeiro. A gente manda para todo o Brasil, tá? Caso vocês queiram o orçamento das peças, quer conhecer o nosso catálogo, dá um olho no WhatsApp que tá aqui em cima, aqui, ó. Que eu mando o catálogo para vocês, tá? Mas tem que ser pelo WhatsApp, tá, gente? Não adianta pedir o catálogo por aqui, porque eu não consigo mandar por aqui, porque é PDF. Tá bom? Então, dá um oi que eu mando o catálogo para vocês. Tem bastante novidade, gente, bastante mesmo. E o Marcelo sempre tá fazendo mais peças. Quando a gente faz uma lista com 10 peças novas, ele já fez 20. Ou seja, a nossa lista sempre tá desatualizada. Ele não dá conta, a gente não dá conta de acompanhar a quantidade de peças que ele tá fazendo. Ó! Ó, tá ficando legal, eu gostei. Tá ficando uma flor bem fechadinha, mas eu gostei. Aqui. Eu tô passando cola só aqui, tá? Só, né, um vizinho lá de baixo. Depois eu vou vir dando acabamento ali pra cima, nas pétalas que eu achar que tá muito aberta, tá? Se vocês quiserem fazer ela mais fechadinha, assim, ó, mais juntinha, aí fica ao critério de vocês, né, gente? É o que eu falei. A primeira a gente faz de um jeito, na segunda a gente melhora. Começa, é a primeira, né? Então, quem sabe se eu fizer a segunda, melhor aqui ó, o jeito. Mas ficou do jeito que eu queria, graças a Deus aqui. Eu fiquei com medo das pétalas não dar, gente. Mas Deus é tão bom, ó, que deu certinho aqui, ó. Fiz a volta todinha. Vai ser de chão? Vai ser de chão, porque ela não tá muito.
Vai ser de chão? Ah, acho que vai ser de chão. Ou de mesa também, porque ela não tá tão grandona assim, não. Ó. Tá? Aí, aqui, gente, o que eu vou fazer? Vou dar uns pinguinhos de cola pra fechar aqui mais, tá? Ó. Vou dar uns pinguinhos de cola agora. Pra deixar ela mais fechadinha aqui, ó, em algumas partes. Tá? Pra depois eu vim colando a minha folha ali, que vai ficar como sépala. E aí, vocês estão gostando da ideia? Vocês acharam legal? Quem for fazer, manda foto pra mim depois, hein, gente? Quem não me segue lá no Instagram, me siga lá, @arceslorenas2oficial. Vocês me desculpem, mas estou indo. Boa noite a todos que tenham boa noite. Boa noite, Deise. Quero ver a sépala. Não vai ficar pro sorteio, Deise. Vai perder o sorteio, mulher. Ó, agora eu vou vir aqui dentro e vou colar também aqui dentro, tá? Eu tô fechando um pouquinho mais aqui, tá, gente? Ó, colocou. Agora eu tô vindo fechando aqui. Eu passei cola só embaixo, né? Então agora eu vou fechando aqui. Tá? Eu já passei aqui, não. Gostou da ideia, Rita? Ah, fico feliz. Gente, eu era doida pra fazer uma luminária. O Marcelo fez umas luminárias tão linda. Se vocês quiserem ver depois lá na página do no canal do Marcelo, MFM Produções, lá no YouTube. Tem duas luminárias que ele fez com duas propostas. Ficou top, gente. Top, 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 top. Aí eu falei, caramba, sou doida pra fazer uma luminária. Nunca tive coragem. Mas a gente que põe barreira em nós mesmos, sabia? Aí é que nem eu falo. A gente tem, às vezes, dificuldade em alguma coisa. Fala, ah, não, não vou fazer, não. Ah, não, não vou conseguir. Meu, eu tenho que meter as caras e fazer. Porque só assim que a gente faz. Aí a pessoa fica com medo. Ai, não, se der errado, isso não sei o quê. Gente, põe a cara e mete a cara pra fazer. Entendeu? Eu tô fechando aqui, tá, gente? Ó, tô fechando aqui. Em algumas partes que eu tô vendo aqui, eu tô. Vendo que tá muito aberto, eu tô vindo aqui com a cola e tô passando cola e tô fechando. E não é que ela sabe mesmo, tá aí. Gente do céu, segura peão, hein? É, saber, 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 eu não sei, né? Mas eu posso falar que pelo menos eu tentei, né? Eu posso falar que pelo menos eu tentei. Né não? Ó. Ó, que bonitinha. Aí aqui, eu vou vir com essas. Dá licença, essa pétala que tá sem pintura. Eu vou usar a própria folha pra fazer o acabamento, ó. Tá? Rosa Dilma, boa noite. Seja bem-vinda. O pessoal deve estar gostando aqui, ó. O pessoal tá firme aí no 114, 115. Gente, isso aqui é uma ideia. Vocês podem usar a pétala que vocês quiserem. Pode ser da Rosa G, que o Jorge está colocando, tá? Pode usar a pétala que você quiser, uma pétala grande, né? É só usar a criatividade. Gente, vocês podem adaptar. Isso aqui é uma ideia. Não é uma via de regra. Entendeu? Então, você pode adaptar com as peças que você tem. Ah, Kelly, mas eu não tenho essa. Se você tem bastante peça, porque tem jeito, tem um monte de peça, né? Ah, não, vou ver se eu faço com a minha. Faço com a peça que você tem, gente. Ah, não, mas eu gostei dessa peça. Aí vocês dá um oi que eu mando catálogo pra vocês. Vocês compram comigo. Tá bom? Mas caso vocês queiram usar a peça de vocês, podem usar, gente. Entendeu? É uma ideia, né? Vocês podem usar até a parte do galãozinho de cândida, se quiser
uma parte aqui maior, né? Da base aqui maior, entendeu? Então, fica aí, meu Deus. Ai, meu Deus, foi colar. Vocês podem usar a base do galão de cândida. Ou água sanitária, né? De repente eu falo cândida, você não sabe nem o que que é. Porque cada lugar chama do nome, né? Ó, tô colando aqui. Esse material é EVA, tá? Você não anda. Ah, então, eu também sou assim, ó. Enquanto eu não meto a cara, entendeu? Eu só acho que a gente não deve deixar o medo segurar a gente, né? Ah, não, acho que não vai dar certo. Ah, não, acho que eu não vou fazer, não. Ah, não, pô. Faz, tenta. Esqueci de pegar um pano. Dá uma gastura que eu não quero secar a mão. Até a cola fica grudando meus dedos. Eu usei uma garrafa de refrigerante, ô Arlete. Garrafa de refrigerante 2 litros, tá? Você pode usar a garrafa da Coca-Cola. O meu era uma de tubaína que eu usei. Ó, que bonitinho, tá vendo? Aí aqui, gente, que agora que são elas, que eu vou fazer o teste aqui do... Deixa eu ver se o meu alicate tá aqui por cima e eu tô cega, né? Porque vai que ele tá aqui na minha mesa e eu... Coisinha. Não, ele não tá. Rebelde sem causa. A gente pega tudo, né? Aí na hora que vai fazer o negócio... Cadê a peça? Não tá. Ó, cortei mais, tá? Pra ver se ele entra com mais facilidade ali. Esses aqui eu grudei 3, tá? Prendi 3 aqui com a... Com a fita floral. Ó, e esse aqui... Eu passei foi a tinta acrílica, base de... Tinta acrílica brilhante. Aqui, como eu falei pra vocês, eu fiz um corte, né, com o negócio. Mas eu vou fazer o seguinte, antes de eu fazer isso, eu vou enfiar o fio, tá? Eu enfio depois. E agora, o que eu faço? Não, eu vou tentar enfiar o fio, mas eu vou ter que enfiar por ali... Não, vamos... Não, acho que eu vou acabar tendo que colocar por fora. Vamos ver como é que vai ser aqui. Se eu ver que dá, dá, né? Se eu ver que não dá, não dá. Ó, coloquei aqui e consegui. É porque eu vou ter que passar o fio aqui dentro, né? Se os cabinhos estiverem no meio do caminho, como é que ele vai romper essa barreira aqui, né, gente? Tem que raciocinar. Não é não? Aqui acho que tá muito grande. Deixa eu diminuir um pouquinho. Então, sabe o que acontece? O fio, vou ter que passar ele aqui dentro ainda, ó. É por isso que eu tô vendo. Por isso que eu tô cortando bem, bem rasinho, pra ele não atrapalhar esse processo. Entendeu? Esse aqui eu acho que eu cortei, fiz um buraquinho mais difícil. Caramba. Agora foi. Pronto, que deu. Ó, e tem um outro aqui. Vai dar certo, gente, vai dar certo, vocês vão ver. Essa rigueira, eu tinha que fazer com vocês a tomada. Só que essa tomada que eu comprei, gente, ela é muito difícil de montar pra mim. Aí meu esposo foi e montou. Aí, querendo ou não, né? Ficou mais difícil pra mim. Ó. Beleza, beleza. Mas vai dar, gente, vai dar. Vocês vão ver que vai dar. Fica ligadinho aí que vai dar certo. Vou passar a fita floral, tá? Ó.
Não vou colar muito até o final, porque, ó, tá bom? Agora vamos para a parte que todo mundo quer saber, como é que ela vai enfiar isso aqui ali em cima, né, gente? Eu vou enfiar, só que eu vou fazer o seguinte, vou passar uma fita crepe aqui, porque eu sei que desse jeito o fio não vai passar. Tá? Eu já fiz essa experiência da outra vez, não deu certo. Se não passar, eu tenho que desmontar a armação do meu esposo ali. Meu Deus, isso é fogo, hein? Fechei aqui, né? Eu vou levantar, vou ter que cortar aqui esse coisa aqui, ó. Esse aqui eu coloquei mais pra proteger o cano, o fio, tá? Ó, isso aqui. Vou cortar mais um pouco. Ó. Ó, tá bom? Que já acho que colocou aí? Parece a flor fina da cobra. Vamos ver o que o Jorge colocou, que eu não entendi. Eu tô colocando aqui, tá, gente? Ó, tô puxando ele aqui pra agora eu colocar no meu cano aqui, ó, tá? Vamos lá, então, né? Logo que vai ser forçada a desmontar. Falando. Pior que eu não tenho nada aqui pra guiar. Ai, esse negocinho aqui é tão coisinho, gente do céu, viu? Ó, pensa num. Ele falou que eu comprei o pior que tinha. Realmente, esse aqui foi o pior que tinha. Ó. A pecinha que eu comprei, sabe? Vou ter que desmontar. É, vou ter que passar de cima para baixo, o Jorge. Só que eu vou ter que desmontar aqui, né? Desmontar a parte da tomada, não vai ter jeito, porque esse fio é o da tomada. Ó, que negocinho chato. Só pra dificultar, né? Fala sério, né? Vou passar aqui pra deixar ele liso, né? Ai, caramba, espetou meu dedo. Agora vamos, gente. Agora vamos na fé. Agora vai, né? Não é possível. Consegui. Só para dificultar minha vida. Agora eu vou ver se eu consigo. Como é que fala? Montar, né? Que nem ele montou. Bonitinho ali. E aqui depois eu colo de novo. Pronto. Ó, desencapei aqui, tá? Ali acho que dá. Ele falou pra torcer bem um com o outro. Eu tô até suando de nervosa. Não, vai dar certo, né, gente? Ali é o de menos, é só passar o fio ali. Né? Ó.
Agora vamos aqui, ó, juntei, né? Depois as mulheres falam assim, a gente não precisa de homem pra nada. Vocês podem até falar, mas eu preciso do meu pra fazer. Vocês podem até falar que não precisa, mas eu preciso do meu pra fazer essas coisas pra mim. Misericórdia, Jesus da glória. Socorro, Deus, né? Fala sério. Não, peraí, ainda fiz errado. Meu marido falou assim, Kelly, presta atenção na hora de encaixar lá, que tem um fio grande e um fio pequeno. Ó. É ao contrário, falei? Isso é com esse. Fala sério, hein, gente? O homem é bem mais fácil fazer esses negócios que mulher, né? Tiro meu chapéu para quem consegue fazer essas coisinhas assim, ó. Porque, ó, Jesus da glória. Jesus Cristo. Pronto, ali foi. Isso, agora tá certo. É porque ele deixou um fio grande e um fio pequeno. Aí ele falou pra mim prestar atenção na hora de eu enrolar aqui. Isso, agora tá certo, tá vendo? O que o duro vai tá fazendo até agora lá? Mico internacional, dá pra ser um vídeo cacetado. Parem, Jorge. Pode parar. Já está tirando da minha cara, Jorge. Faz isso não, Jorge. Ah, gente, deu certo. Poxa. Só ali que eu vou ter que desmontar a tomada de novo. Sacanagem, mas tudo bem, né? Fazer o quê? Mas aqui deu certo, ó. Prendi. Gente, dá um desconto aqui. Dá um descontinho aí pra amiga, né? Fala sério, vocês também, né? Deixa eu puxar aqui. Ó. Aí, gente, o que eu deveria ter feito, né? E vocês tentaram me avisar, eu sei que vocês tentaram me avisar e eu não prestei atenção, né? Mas tudo bem, tudo bem. Agora vamos de novo aqui no babadinho. A hora que eu for ligar, sai de perto, toma cuidado. Gente, vocês não estão botando fé em mim, né? Vocês vão pagar a língua, vai dar certo. Tira as crianças de perto, olha. Vocês estão me gorando, hein? Para com isso, é feio. Deus castiga. Como vocês não estão botando fé na amiga? Nossa, vocês são os amigos do doce, viu? Fala sério, hein? Poxa vida. Vai dar certo, gente. Já deu certo. Deus é bom. E o diabo não presta. Eu só preciso que essa bodeguinha aqui fique parada. Ele falou que esse daqui é o pior parte, que é esse aqui, ó. Oh, meu Deus. Nossa. Fechei na primeira, agora no segundo tá osso. Deixa eu ver se assim vai de frente, né? Vai, agora eu peguei o jeito. Foi. Pronto, aqui foi. Ó, prendi o primeiro. Agora vamos prender o segundo.
Se fosse a Tami da vida, não ia sair nada, medrosa como ela é. Não, hoje eu falei que ia fazer, né? Falei que ia fazer, então. Ah, é, gente, é errando que aprende, né? Não tem jeito. Ó, pra vocês verem, a mesma dificuldade que eu tô tendo, né? Alguém vai ter também em casa. Vai falar aí, já vai aprender com o meu erro. Poxa, a Kelly fez isso aqui. Errou ali. Ai, espetei meu dedo. Tá dando choque, nem tá ligado. Aí a pessoa já vai falar assim, poxa lá, porque ela errou, já não vou errar, tá vendo? Alguém tem que errar pro outro acertar, né? É assim que funciona. Vamos fazer o quê? Pronto, acho que agora tá bem apertadinho. Ó. Vamos de novo essa novela grega. Eu acho que eu demorei mais para fazer isso aqui do que para montar o abajur. Né, não? Tutorial do que não se deve fazer. Quem foi que falou aí? Desmontei. Já desmontei tanto abajur. Tá vendo, Elisângela? Você, Elisângela, pelo amor de Deus, podia ter dado uma aula pra amiga, né? Gente, não é fácil, não. Meu marido falou assim: essa tomada que você comprou, minha filha, que tomadinha ruim de montar. Oh, ela tem um kamikaze aqui dentro, meu. Ó. Olha aqui, ó. Você está achando que é assim? Rapadura é doce, mas não é mole, não. Gente, será que posso ligar já na tomada? Ai, meu Deus, socorro, Deus. Ufa! Jesus da glória! Agora vamos aqui. Isso. Perfeito. Tira as crianças de perto. Calma, gente. Eu vou fazer o. Nossa, vocês são terríveis. Vocês estão torcendo contra. Não pode ser assim, não. É, agora é o gesso, gente. Oxe, agora já era. Vai. Vocês param com isso, viu? Vocês não são mais meus amigos. Ainda para ajudar, só falta fazer pouco gesso. Porque é o que eu. Coloquei nesse pote aqui, né? Eu tô dobrando aqui, ó. Quem vê assim vai falar assim, nossa, nem vou fazer, porque, nossa, Kelly teve uma dificuldade. Mas não é difícil, gente, não é difícil. É eu que mosquei ali, né? Mas não é difícil. A gente que põe as dificuldades nas coisas. Enquanto ele tá meio assim, meia boca ali, eu vou prender essas folhas aqui, tá? Não coloquem, gente, nos comentários. Não coloquem a palavra nos comentários. Pouco gesso, viu? Tinha que ser mais. Oh, meu Deus. Não vai mexer com gesso sem pano, viu? Faz um PTT, uma melequeira. Mas vai dar certo. A minha agonia é limpar a mão. Eu tô pegando em tudo, tá tudo sujando.
Eu tô segurando aqui, hein, gente? Calma aí. Depois eu vou colocar musgo, alguma coisa aqui e dou um acabamento. Vou ter que segurar um pouco. Ideia de milhões. A ideia e o mico, né, Elisângela? A ideia e o mico foi de milhões, com certeza. Viu? Kelly também é cultura. Viu quem disse que vocês não se divertem me vendo, né? Qual é aquele programa que tinha? Era... Ai, meu Deus, esqueci. O programa lá que fazia... Eu tenho que esperar ele dar uma endurecidinha pra me colocar pelo menos a... O... A lâmpada, né, gente? Ó. Mas deu certo, né, gente? Faltou um pouquinho de fita floral ali, mas depois eu passo. Do meu jeito brasileiro. Ó. Deixa eu molhar minha mão pra tirar ali o gesso que tá limpo. Vai tirar essa mancha de gesso aqui da fita floral. Fica bonitinho. Ó, o que que vocês acharam? Deixa eu pegar ele aqui no pó, peraí. Ó. Ó, o que que vocês acharam? Tá vendo? Coloquei os lírios. Três lírios. Coloquei as samambaias. Ó, ficou bem legal, tá vendo? Ó, ó. Ameaça lá e valeu o aprendizado. Ó, tá vendo? Agora vamos com a lâmpada. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver se eu passei no teste do eletricista. Vou pôr a lâmpada, hein? Depois, gente, conforme for, aí eu vou passar um pouco de gesso lá dentro. Pra esse bocal ficar preso. O Marcelo, ele fez... Ele prendeu o bocal. Ó, vamos ver, né? Vou tirar tudo daqui da direção, né? Deixa eu ver o que eu posso desligar aqui. De onde que tá ligado, né? Nossa, ficou show. Olha aí. Já coloquei a lâmpada aqui. Ó, tá lá dentro. Vou acender, vou sair correndo. Olha, eu vou acender, vou sair correndo, hein? Pera aí. Vocês ficam aí. Não desligando o celular. Ei, lasqueira. Pera aí. Acendeu? Ah, acendeu, gente. Eu tô aqui olhando. Cadê a luz, caramba? Ó, vou apagar a luz aqui do meu cenário pra vocês verem como é que ficou. Pera aí, hein? Ó, eu apaguei a claridade ali mais forte, ó. Ó. Pera aí que eu vou apagar o do ring light. Agora só tá a minha lâmpada da sala aqui acesa, ó. Não ficou legal? Olha! Viu? Dei a luz! Olha!
Olha, que eu vi aqui. Que coisa cuti-cuti-cuti mamãe fez. Deu certo e não pegou fogo, viu? Ah. Viu? Vocês tirando sarro da minha cara, tá vendo? Tá vendo? Aprende. Eita, caramba. Cadê o do meu ring light? Peraí, deixa eu acender aqui do ring light. Ai. Ai, consegui. Gente, Deus é bom. Deixa eu desligar. Olha, gente, ó. Parabéns para mim que consegui. Nem acredito que eu aprendi. Tem que deixar só ele preso ali, porque eu tô mexendo nele, o gesso tá meio mole ainda. Ó, gente, mas ficou lindo, ó. Vou virar aqui, vou tirar ele da tomada, só para vocês verem as folhas, tá? Olha. Ó, o lírio. Ficou bem legal, ficou do jeito que eu queria, gente, porque eu não queria que ficasse só o abajur assim, sabe? Eu queria que ficasse aqui cheinho. Um vaso legal. Ela não esquenta, tá? Não esquenta, coloca um digitômetro no lugar pra desligar. É, eu não. Tem aqueles negocinhos que liga e desliga, tá? Mas assim achei mais prático, enfia e tira. Mas ó, olha, gente, que coisa mais fofa! Ai, consegui! Nem acredito que eu consegui. Tá presinha aqui, só deixar o gesso endurecer mais. Aí não ficou nada para trás, nenhuma samambaia para trás. Depois que tiver mais durinha, eu consigo mexer melhor. Mas, gente, ó, eu gostei do resultado. Apesar do mico nacional, até quem já sabe esquece algum detalhe. É, ó. Maria Raqui, depois manda um aí no meu WhatsApp que tá aqui em cima, que eu mando o catálogo para você, tá bom? Vocês vão tirar print? Ó, vão tirar print do meu vaso? Ah, gente, eu tô orgulhosa do meu trabalho. Ó, ficou lindo, ó. Podem fazer, porque ó, o que eu errei, vocês não vão errar, vocês podem ter certeza. Que foi a parte da tomada, né? Que eu esqueci de ter enfiado dentro do vaso, tive que desmontar ela de novo. Mas ó, ficou muito legal. Super gostei. Tchau, tchau, fiquem todos com Deus. Até a próxima live, né? Essa daqui foi uma experimental, né, gente? O nosso abajur deu certo, né? Com alguns contratempos, mas deu super certo. A ideia ficou bem legal, ficou do jeito que eu queria, né? Padeci um pouco só por conta dessa bendita dessa tomada aqui, mas deu certo. Ligou, não explodiu, nada aconteceu. E é isso, gente. Um beijo. Tchau, tchau. E bora descansar porque já tá tarde, né? Tchau, gente. Fica com Deus, tá bom? Beijinhos. E aqui, gente, tá o resultado final da nossa live. Olha que lindo que ficou esse abajur com os lírios do Daniel. Gente, eu gostei bastante, né? Tivemos alguns contratempos no meio do percurso, mas tudo deu certo. Então, faça você também o seu, manda a foto pra mim, que eu vou ficar muito feliz quando vocês me mandam, tá, gente? Então, desafio vocês a também fazerem o seu abajur. Se vocês quiserem estar adquirindo essas peças, só dá um oi no meu WhatsApp. Eu mando catálogo para vocês, faço orçamento de vocês sem compromisso. E eu prometo para vocês que eu vou fazer um outro abajur com outra ideia, tá bom? Então, fica ligadinho aí que eu tive uma outra ideia, que agora eu já aprendi a fazer a tomada do abajur, então agora dá para fazer de boa, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado dessa aulinha, né? Foi uma aula bem legal, bem diferente, né? Uma outra ideia para vocês e vocês podem adaptar aí a peça que vocês preferirem, né? Do jeito que vocês quiserem fazer aí. E bora pôr a mão na massa, tá bom, gente? Olha que lindo que ficou, super gostei. A cor também ficou bem bonita, né? E o resultado final ficou do jeitinho que eu queria, que era ali na parte de baixo cheinho, né? Não queria que ficasse vazio. E é isso aí. Beijos, tchau, tchau e até o próximo vídeo.